Olá pessoal, semana passada aconteceu uma tromba d'água na Sicília, mais especificamente em Cefalo, uma praia da Itália. Isso aconteceu porque o clima está muito quente, semelhante ao clima tropical. E aí, essa diferença de temperatura entre a parte baixa da praia e a nuvem gerou a tromba d'água, que quando chegou no continente, na terra, se tornou um tornado. Que aí sim é perigoso, porque ganha uma velocidade muito maior, muito mais forte. E pode inclusive levantar uma pessoa, pode destruir um carro, pode arrasar com tudo. Ó, levantando sombrinha. O grande perigo é quando vira um tornado que chega no continente. Enquanto está no mar é fraco, mas no continente a força é absurda. Pode arrancar poste, pode fazer uma vaca voar, pode levantar um carro. E foi impressionante o que aconteceu.